CPTM. Estamos aqui por você. Este trem vai para a estação Estudantes. Boa viagem. José Bonifácio, desembarque pelo lado esquerdo, exit on the left side. Vamos cuidar do nosso espaço? Os bancos são feitos exclusivamente para sentá-los. Colabore. The benches are made exclusively for sitting. Thanks.
Se presenciar alguma anormalidade, fale com a nossa equipe de segurança. Talk to our security when you see anything suspicious. Thanks. Mind the gap between the train and the platform.